Confie em si. Ninguém consegue vencer a timidez, terrível timidez, se estiver sempre a questionar-se. Será que eu sou capaz? Será que eu vou conseguir? Este diálogo interno cria uma insegurança que é mortal para a sua comunicação. Não esteja constantemente a se auto-sabotar. Você é capaz. Você consegue. Relembre vitórias que alcançou no passado e como chegou a elas. São momentos inspiradores como esses que lhe vão permitir avançar com confiança e ultrapassar a timidez e o medo de falar em público. Pense positivo. Eu consigo, eu posso, eu tenho talento. Thank you.